Olá, queridos irmãos e irmãs. Sejam todos bem-vindos ao canal Devoção Católica. Hoje, vamos mergulhar em uma profunda e poderosa oração de São Bento, que nos conduzirá à proteção espiritual. Antes de começarmos, gostaria de convidá-los a se inscreverem no nosso canal e ativar as notificações para não perderem nenhum conteúdo abençoado que temos para compartilhar. Vamos juntos elevar nossos corações e nos conectarmos com a divina proteção de São Bento. A oração de São Bento é um poderoso instrumento de proteção espiritual. Ao recorrermos a esse santo tão venerado, abrimos nossos corações para a força e a graça divina que nos são concedidas. Neste momento, convido cada um de vocês a se colocar em uma postura confortável, fechar os olhos e respirar profundamente. Vamos nos concentrar em nossas intenções mais sinceras e nos entregar a São Bento, buscando sua intercessão em nossa jornada espiritual. Querido São Bento, hoje nos unimos em oração buscando a tua poderosa intercessão pela proteção espiritual. Reconhecemos que vivemos em um mundo repleto de desafios e tentações, e é por isso que buscamos a tua ajuda e o teu auxílio neste momento. São Bento, tu que foste agraciado com dons especiais de discernimento e sabedoria, roga por nós diante do trono de Deus. Imploramos que coloques ao nosso redor um escudo protetor, afastando todo o mal, toda influência negativa e toda força obscura que possa nos prejudicar. Com humildade e confiança, depositamos nossas vidas em tuas mãos, São Bento. Pedimos que nos livres das tentações que nos cercam, daqueles vícios que nos aprisionam e dos maus hábitos que nos impedem de viver plenamente a fé. Dá-nos a força e a coragem para resistir ao pecado, para escolher o bem e para seguir os ensinamentos de Jesus Cristo. Ó glorioso São Bento, sabemos que tu és um protetor incansável daqueles que te invocam. Intercede por nós junto a Deus, para que possamos ser preservados de todo o mal espiritual, das ciladas do inimigo e das armadilhas do mundo. Pedimos que tua bênção e tua luz estejam conosco a cada passo do caminho, iluminando nossas escolhas e guiando-nos para a verdade e a santidade. Neste momento de oração, cada um de nós pode apresentar diante de ti, São Bento, as suas preocupações, os seus medos e as suas fraquezas. Conhecendo a profundidade do teu amor e a tua intercessão poderosa, confiamos em tua ajuda e em teu socorro. Escuta as nossas súplicas e acolhe os nossos pedidos, concedendo-nos a proteção espiritual de que tanto necessitamos. São Bento, modelo de virtude e exemplo de vida cristã, inspira-nos a viver com fidelidade os ensinamentos do Evangelho. Fortalece-nos na fé, na esperança e no amor, para que possamos testemunhar o poder transformador da tua intercessão em nossas vidas. Que a tua poderosa oração, São Bento, ecoe em nossos corações e nos acompanhe em cada momento de nossa jornada. Que ela nos sustente nas adversidades, nos fortaleça nas fraquezas e nos conduza à verdadeira proteção espiritual. Ó São Bento, protetor dos fiéis e guerreiro incansável na luta contra o mal, humildemente nos colocamos diante de ti, buscando a tua poderosa intercessão pela proteção espiritual. Neste momento de oração,
elevamos nossas vozes e clamamos por tua ajuda, pois reconhecemos a importância de contar com a tua presença em nossa jornada. Diante das adversidades e das tentações que nos cercam, confiamos em teu auxílio, São Bento. Tu que foste agraciado com dons celestiais, imploramos que coloques ao nosso redor um escudo invencível, capaz de repelir todas as forças malignas que buscam nos desviar do caminho da luz. Que tuas virtudes e ensinamentos sejam uma armadura de proteção, resguardando nossa mente, nosso coração e nossa alma. Com fervor e devoção, pedimos que afastes de nós todo o mal espiritual que nos assedia. Livra-nos das ciladas do inimigo, da inveja e da maldade que se escondem nas sombras. Concede-nos a força interior para resistir às tentações que surgem em nosso caminho, para superar os vícios que nos aprisionam e para abandonar os maus hábitos que nos distanciam da verdadeira felicidade. Ó São Bento, tua presença em nossas vidas é uma fonte de esperança e fortaleza. Através da medalha que traz teu nome, encontramos uma proteção poderosa, capaz de dissipar toda a negatividade e trazer equilíbrio espiritual. Que cada vez que a tocarmos ou a olharmos, possamos ser lembrados do teu exemplo de fé inabalável e de confiança na providência divina. Neste momento de oração, cada um de nós se prostra diante de ti, São Bento, derramando as próprias lágrimas, revelando as próprias fraquezas e implorando a tua intervenção. Conheces cada coração, cada anseio e cada luta interior. Por isso, suplicamos que atendas às nossas preces, que acolhas nossos pedidos e que nos concedas a graça da proteção espiritual que tanto almejamos. Que tua intercessão nos envolva como um manto sagrado, resguardando-nos de todo o mal e conduzindo-nos para a paz interior. Que a tua presença seja sentida em cada momento de nossa existência, guiando-nos para a verdade, a virtude e a santidade. Que teus ensinamentos sejam a bússola que nos orienta, permitindo-nos trilhar o caminho da justiça e da retidão. Ó São Bento, nós te suplicamos, protege-nos, guarda-nos e fortalece-nos. Concede-nos a graça de permanecermos firmes diante das provações, de resistirmos às tentações e de encontrarmos o verdadeiro refúgio em Deus. Que tua oração seja a chama que ilumina nosso caminho, conduzindo-nos para a plenitude da vida em Cristo. São Bento, poderoso intercessor, rogai por nós, protegei-nos e defendei-nos de todo o mal. Que tua oração alcance os céus e toque os corações necessitados, espalhando a bênção da proteção espiritual a todos que te invocam com fé e devoção. Amém. Que essa oração seja um bálsamo para a alma e uma fonte de proteção espiritual para todos que a rezarem. Que São Bento, com sua intercessão poderosa, esteja sempre ao nosso lado, guiando-nos e protegendo-nos em todas as circunstâncias da vida.
Queridos irmãos e irmãs, a oração de São Bento é uma poderosa fonte de proteção espiritual. Ao nos entregarmos a Ele, abrimos caminho para a presença de Deus em nossas vidas, fortalecendo-nos contra as tentações e nos conduzindo à santidade. Que São Bento, com sua intercessão, nos conceda a graça de uma vida plena de fé, esperança e amor. Agradeço a todos por terem acompanhado essa oração tão especial. Que ela permaneça viva em seus corações, trazendo a proteção e a paz que tanto buscamos. Não se esqueçam de se inscrever no canal Devoção Católica para mais conteúdos inspiradores como esse. Que Deus os abençoe e que São Bento nos acompanhe sempre. Amém.